Claro. Tenta procurar o medo de largar a tinta com força. Tenta procurar com força. Mas procura o que você acha. Não acho. Estou vendo ela subindo. Fica mais tranquilo agora. Toca aqui. Não precisa falar nada. O que você fez? Fazer um transformacional? Ô, transformacional! Eu vou explicar aqui para vocês, mas eu entendo o seguinte, o segredo é a mudança da comunicação. Às vezes você pensa que o segredo tá, não, deixa eu fazer alguma dor hormonal. Não, é comunicação. Qual a comunicação que ela tá? Repara, ela tá se contando uma história na cabeça. Eu só sei ser isso, ó. Falei, cara, olha para mim, vamos mudar a comunicação. É isso que é legal. Eu dei a sugestão prévia. Não precisei falar nada Qual na hora é que eu a sugestão prévia? Ué, essa conversa que a gente tem. Só isso. A sugestão prévia foi: beleza, qual que é o seu medo? Ah, é esse. Vem cá que nós vamos fazer exercício. Só isso. E ela tava falando de lagartixa, lagartixa. Você não é sua mãe. É, aí eu falei: não, você não é sua mãe. Olha pra mim. Só. Ela decidiu contar uma nova história. Não fui eu. Foi ela. É só isso que vocês precisam. Mudar a comunicação. Aqui. Mas quando você estava olhando, você estava pensando alguma coisa? Você não precisa, é só ela precisa mudar a comunicação. Ele estava pensando, mas eu estava vendo. Sim, você sim, mas eu estava pensando. Eu queria perguntar o que ele estava pensando. Você segurou a mão, botou o dedinho, ficou batendo o braço. É hiperestimulação da amígdala. E também estava fazendo barulho, sabe? Para mim, ela é isso que é o interessante. Eu fiz, a minha intenção foi essa. Mais medo da lagartixa. Parece do que é um mecanismo de luta e fuga. Eu tava levando ela e ela lidando com aquilo na cabeça dela. E ela conseguiu lidar com isso na cabeça dela. Por quê? Imagina isso. Você fica tranquilo quando você tá perto de alguma coisa que te dá medo? Ela ficou. Então ela conseguiu mudar a estratégia a qual ela enfrentava o desafio. Agora ela tem uma medo. Ela conseguiu lidar melhor. Eu vi uma lagartixa grandona pra me olhar. E ficou relaxada, né? Foi? Fazer um transformacional pra ela mais uma vez. Ô, transformacional! Por exemplo, tem a ver. Desculpa. Tem a ver um pouco também, que na verdade a vontade tem que ser dela. Lógico, você não perde lado nenhum. Mas você pode ter despertado nela essa vontade de mudar e perder o medo, baseado na autoridade que ela tem em você.
não é? É, também. Se chegar uma pessoa, não sei quem é. Ah, eu só contei uma história. Ela não tem minha autoridade hipnótica. Se eu fizer com ela, pode ser que não tenha o mesmo resultado. Mas ela tem que ver nela. Então, isso que eu estou falando, ela constrói nela a solução baseada em algum tipo de... Isso. Não é? A solução, como você vai conduzir a isso cada vez mais fácil? Você quer mudar isso? Eu falo, então chega aqui, vamos fazer um exercício. Entende? Não é sobre mim, é sobre você. Pensa uma nova história para você se contar aí na sua cabeça. E deixa a pessoa resolver o problema dela. Eu deixei ela resolver o problema dela. Vocês viram? Eu falei sem falar nada. Por que sem falar nada? Porque ela que quis resolver. Ela criou a própria sugestão que ia resolver as questões dela. Você facilitou o foco. É. Ó, pensa sobre isso, gente. É mudar de comunicação. Isso, depende dela. Ela quer que volte ou não. Pode ser que nunca mais vá voltar. Pode ser que ela... Depende da história que ela estiver contando no momento. Vocês têm que pensar isso. Explica para o cliente. É comunicação. Não é ir para outro mundo. Deixe isso muito claro para o cliente. Se o cliente não sabe o que é hipnose. Depende do que você está falando para ele. Se você chega e fala para ele, não, você vai para outro lugar e vai pensar, então não fui. Agora você tem que pensar, não, nós vamos fazer um exercício que tem a ver com mudança de comunicação. Isso é hipnose. Por exemplo, você já assistiu um filme e ficou concentrado no filme, naquele momento, você sorriu? Isso é o estado de hipnose. Para vocês entenderem aqui, chega um cliente lá, fala assim, ah, mas eu não sei o que é hipnose. Beleza. Me conta um dia aí que da sua infância, um dia feliz da sua infância. Ele fala, esse dia, isso é hipnose, viu que você mudou o seu estado? Me fala sobre o seu filho. Ele começa a falar sobre os meus. Né? Aí eu falo, isso é hipnose. Você, não é só quando você chora, quando você ri também. É. Quando eu converso com você, você muda o seu estado emocional, você mudou o seu estado de hipnose. Você está num estado de hipnose, você entra em um novo estado de hipnose a partir da comunicação. Sua comunicação mudou. É isso. Quanto mais você ficar preso à ideia de que hipnose tem a ver com algum tipo de relaxamento, quanto mais você ficar preso à ideia de que agora ele está entrando num estado alterado de consciência, mais frustrado você vai acabar ficando, porque hipnose não é isso. Hipnose é mudança de estado. Eu vou falar aqui uma estratégia muito simples para você tirar o medo de falar em público de alguém. Você chega na palestra. Pega a pessoa que está com medo, pede ela para virar de costas aqui para você. Fica de costas, porque senão ela fica com a pessoa que está costas, isso não é público. É, de costas para o público. Você fala para ela, 0 a 10, qual que é o seu medo? Ela fala, 11, 10, beleza. Aí você fala para ela, beleza, agora nós vamos mudar essa história aqui. Essa é uma história que você vem contando para você, eu falo isso. Essa é uma história que você vem contando para você. Vamos contar uma nova história, você quer continuar com esse medo, você que sabe. Não, ele quer contar uma nova história. Não, se você quiser continuar com medo, você volta pra lá e senta de novo. Eu deixo a responsabilidade pra ele. Você só precisa de uma forma dele mudar a comunicação. Pode ser uma âncora. Sabe como eu faço na minha palestra? Agora, vou contar uma nova história. Porque você tem uma estratégia pra ficar com medo, tá vendo? Você tá aí, a mão suando, eu falo pra ele o que ele tá sentindo. Você vai mudar essa comunicação. Faz o seguinte, começa a pular aí. E fica pulando e olhando pra pessoa e dá risada. Na hora que o cara começa, ele fala, não sei se eu tô conseguindo. Ele fica desconfortável. Aí eu falo, pessoal, todo mundo bate palma pra ele aí. E todo mundo batendo palma pra ele rindo. Aquilo já é uma crença tão forte, mudança de comunicação tão forte, o pessoal batendo palma. Ele rindo, pulando com o braço pra cima, eu posso perguntar pra ele, cadê seu medo agora? Tenta procurar. Ele vê, cara, tô bem. Entenderam como que eu hipnotizei ele?